E aí, pessoal? Ó, o Alexandre tá dando pão pro cachorro e come 3, 4, olha só. Isso que eu falei que era pra dar pro cachorro, olha lá, ó. Gente, olha nosso fogo. Olha lá. Gente, nós queria fogo. Falou, pai, vamos fazer fogo. Ele não quis fazer, nós veio fazer. A Kelly juntou, ó. Fez o Alexandre juntar com ela esse monte de graveta aqui, ó. Porque ela falou que quer fazer fogo, gente, fogueira. A gente nem acreditou que nós tínhamos. Agora sim, tô preparado pra ser um Bear Grylls da... Bobeira, filho. Eu tô muito feliz. Já tá começando a escurecer aqui, ó. Agora você vem fazer o fogo. Tica. Esse aqui é a Tica. Tica. Então o que fez? O fogo já tava aí, filho. Tica. Acelerou. Fala oi. Não, a gente teve que juntar muita madeira. Que madeira que você juntou? Não, põe Quem juntou essa aqui. madeira foi eu e a Kelly. Eu falo, põe aqui. Não é a Kelly? Foi nós que juntou essa madeira? Aí, Kelly, ó. Fala pro pessoal que você fez uma fogueira. Gente, eu fiz uma super. Não, mas olha pra cá e fala. Gente, eu fiz uma super fogueira. Ah, tá apagando. Então não, agora já acendeu. Começou a pegar Mas fogo. você não ia deixar mais à noite? A Kelly já quer acender. A hora que tiver frio? Que a gente já fez fogo aí, Não, depois o deixa pai só não vai acende um conseguir. pouco aqui, ó. Só pra ir acendendo aí, ó. Pra ir queimando um pouquinho. Só pra E não- o pai tá pisando no rolo de papel higiênico, bem. Pronto, pode deixar aí que agora pega. É que a gente tinha pegado o rolo de papel higiênico pra poder... Tira esse que o pai sujou tudo. Tua mãe. Gente, minha mãe quer a produção. Eu falo pra produção. Olha os pés da Kelly. A Kelly vai ter que tomar um banho hoje, hein, Kelly? É óbvio. Foi de tomar um banho. Não fala baixo, não sei no áudio. Não, Gente, a gente já tá aqui na nossa casa nova. Não E repara arrumando a bagunça porque ainda, gente. Mudamos ontem à noite. Né? pra mandar, né? Quê? Então, na hora que ligar a internet, vai ter bastante vídeo Vai. pra subir. Gente, esses vídeos que nós tá gravando, a gente vai mandar ele atrasado. Porque ainda não tem internet. Na verdade, quando a gente soltar ele, vai soltar todos os vídeos de uma vez, porque como a gente mudou pra cá ontem, então a gente tá sem Tá ainda internet ligando. aqui. Tá ligando a água, a luz. Não, mentira, a água já ligou, né, mãe? A luz. A luz. O Ainda Lê que mudou. essa daqui, gente, é Aí, a base de... Quanto, filho? Quando instalarem a internet aqui, aí a gente vai soltar todos Vai os ter vídeos. muito vídeo aqui. Pronto, só deixar agora que pega. Todo dia vai ter vídeo aqui. Pai, vamos assar uma cobra na churrasqueira? Olha lá a cobrinha dela. Isso aí é a famosa cobra. A que famosa fez ela pular cobra pra que cima. fez ela chorar. É de plástico, ó. Ué, Cat, não tá chorando mais não? Vamos pôr ali. Não, Mãe, vai, de janta vai não, queimar só... a bichinha. Mãe, vamos fazer janta hoje de cobra? Ai, credo. Ela é de verdade, né? Gente, olha aqui. Não, para de verdade por causa disso. Impressa agora hora que o pai põe no pau, eu falei, meu Deus, é uma cobra. Porque olha aqui. Não parece que nem do bom, eu assisto. Aí uma parte que a Gopia É o fez bom, assim. é o bom. Deixa eu ver alguma coisa, meu jovem. É, gente, do programa que faz na TV, do Bu, é um desenho chamado Para Aventura. E aí tem uma parte que a cobra fala Faz assim, assim, ó. como que é? Sai da toca e faz como? Procurando alguma coisa, meu caro. Jovem. E olha lá a fogueirinha dela. Gente, quando tiver alta, que eu acho que vai estar mais alta à noite, aí a gente volta com vocês pra vocês verem, né? A nossa fogueira. Gente, a gente vai cuidando. Já já a gente conta tudinho. Tchau!